Pessoal, estou aqui para fazer mais um vídeo. No vídeo de hoje eu estou aqui com um pouquinho de álcool, estou aqui também com duas latinhas e vou estar fazendo aqui um fogareiro. Vou estar usando também um alicate, um estilete de alumínio, também a broca. Essa broca aqui é a 06, estou usando também uma bem pequenininha aqui. Essa está aqui dentro, não me recordo espessura dela, e uma furadeira. Então acompanha o vídeo aí até o final, vai ficar top, e vou estar testando ele do álcool dentro da latinha, tá? Eu vou estar fazendo mais ou menos no meio da latinha, vou estar recortando no meio, tá fazendo fogareira. Acompanha aí, e no finalzinho do vídeo ainda vou fazer um peixinho frito. Bora lá. Peguei umas estruturas ali de compensado que tinha aqui, não tá fazendo a altura do fogareiro. Eu pego aqui, ó, vou fazer o corte agora na latinha, a marcação na latinha, ó. Vai ficar desse jeito. Vou fazer nas duas latinhas, depois eu vou colocar uma dentro da outra aí. Pronto, agora só assim sucessivamente, que já é a parte do fundo, nosso fogareiro, já reserva esse aqui. E agora eu vou tá furando a latinha, vou fazer o furo no centro, que é onde eu vou colocar o álcool. Vou tá furando aqui no centro, e com a mais fina, com a broquinha mais fina, eu vou tá furando na lateral, que é onde é que vai sair o nosso fogo. E vou estar pegando um parafuso e tampando o buraquinho onde eu coloquei o álcool. Então bora lá fazer o furo agora. Furadeira já funcionando, eu vou inserir aqui, ó. Vou estar fazendo o furo. Furei o fundo da latinha, ó. Fiz os furos onde é que vai sair o fogo. Já furei o do centro, onde eu vou inserir o álcool. Então agora eu vou sinalizar aqui e cortar. Vou marcar o meio da latinha aqui, onde é que eu vou fazer a altura do meu fogareiro. Ele saiu fora aqui. Aí. Pronto. Essa é a parte de cima do fogareiro. E essa é a parte de baixo. Agora eu vou inserir ela nessa outra aqui, ó. Deixa eu ver se já entra aqui sem eu precisar fazer a manobra de amassar a latinha. Vou ter que usar o alicate. Então, ó, vem com o alicate, se amassa aqui, ó. Um pouquinho as beiradinhas. Pra servir na outra latinha. Pronto, agora vai servir, ó. É muito simples, rápido e fácil. Normalmente nessa época agora de chuva, que fica mais difícil pra acender fogo na beira do rio, eu vou estar levando essa latinha aqui pra mim tá fazendo os fritos pra vocês aí no canal, beleza? Ó. Deixa eu dar umas porradinhas aqui em cima. Vamos ver como vai ficar.
Show, não fica? Aqui já tá praticamente pronto. Tô com esse parafuso aqui, ó. E quando eu acabar de encher ele, vou inserir o parafuso. Pronto. Posso acender aqui, ó. Que vai pegar fogo. Agora eu vou estar colocando álcool. Vou colocar só um pouquinho que é o nosso teste. Agora eu vou pegar o parafuso. Sem sujar a mão, né, de álcool, senão tá errado nosso fogareiro. Agora você vem com o isqueiro e acende o fogo. Ó o foguinho aí, galera. Azulzinho, ó. Tá quase pra ver. Só vou improvisar aqui agora. Tô usando aqui a grade do meu fogareirozinho, ó. Fiz um improviso aqui agora, vou colocar aqui. Tá acendendo aqui. Tá aceso. E trouxe uma frigideira aqui já, ó, com gordura. Eu vou tapando aqui. Vamos fritar um peixe. Vou testar o meu fogãozinho aí, pra não chegar lá na beira do rio e não ter imprevisto. Vamos ver se funciona aí. Acompanha aí. Olha como é que tá o fogo lá. Deixa eu diminuir a luz aqui pra vocês verem. Fogo. Olha lá. Ah, vai aquecendo essa gordura pra fazer o frito agora. O peixinho já tá no jeito aqui, ó. Temperadinho. Tamo jeito na pôr na gordura aí. Acompanhando aí. Fazer logo o teste no fogão em casa. Chegar no rio não ter surpresa. Olha lá, tinha dado embaixo. A altura do fogo. Ó. Agora vai. Acompanha aí. Vou colocar aqui agora o peixinho. Peixe aqui. Vou pegar o peixe aqui, ó. Temperadinho no jeito. Vou colocar essa gordura, ó. Ó, ficando douradinho já. Faz um jeito nosso peixinho frito. Aí. Ó, meu Deus, legal. Olha aí. Show. Testado e aprovado. Fico aqui com pratinho, limãozinho. Ó, esperando o peixe ficar pronto aqui. Né? Esperando o peixinho ficar pronto aí. Nós está comendo aí nossos peixinhos fritos. Se você estiver gostando do vídeo aí, inscreva no nosso canal. Deixa seu like. Tá num período chuvoso aqui, galera. Eu montei esse fogãozinho aí pra estar fazendo na beira do rio, né? Porque tá vindo aí muita chuva. A gente pode estar chegar lá e não encontrar madeira seca pra gente estar queimando. Pra estar fazendo frito aí pra vocês aí. Espero que vocês estejam gostando do vídeo aí. Bora lá. Acompanhar o frito. Ficou no jeito aqui, ó. Ó, vou pegar nossa pratinha que eu trouxe. Nossa gordura, hein? Olha o jeito que ficou aí. Finalizar agora aqui nosso vídeo. Tô aqui com o frito aqui no jeito. Tá comendo aqui, ó. A espinha. Ó, fritinho. Nosso fogareirozinho aí, ó. É isso aí, pessoal. Foi o nosso vídeo de hoje. Se inscreva no nosso canal, deixa seu like. E até o próximo vídeo. Próximo vídeo eu vou estar testando esse fogareirozinho, desmanchando estanho, chumbo. Vamos estar fazendo as chumbadas aí para nossas próximas pescarias aí. Vamos acompanhando aí que eu vou finalizar minha atividade aqui agora.